Na primeira semana de abril, o Rio de Janeiro recebeu a 11ª edição da LAAD, maior feira da América Latina de Defesa e Segurança. Os pavilhões, que receberam as visitas do presidente Michel Temer, do ministro Raul Jungmann e de autoridades do Executivo e das Forças Armadas, contaram com uma ampla exposição de mais de 600 marcas entre as brasileiras e internacionais que atuam nesses setores. Boa parte dos produtos de destaque na feira já faz parte dos chamados Produto Nacional de Defesa. Os destaques ficaram por conta das novas tecnologias e aperfeiçoamento na precisão de produtos já utilizados, sempre com o foco no melhor desempenho em campo, como é o caso das tecnologias desenvolvidas para o Sistema Integrado de Monitoramento de Fronteiras, o SISFRON. Nós trouxemos radares de vigilância terrestre, radares definidos por software de última geração, desenvolvidos completamente aqui no Brasil com tecnologia nacional e produção também nacional. Hoje a capacidade das Forças Armadas em fazer vigilância de fronteiras realmente chegou numa condição absolutamente distinta, onde muito poucos países dominam o ciclo tecnológico da forma que hoje é empregado e desenvolvido no Brasil. Temos terminais, smartphones robustecidos, que são resistentes à queda, poeira, submersíveis para ficar, para operar dentro de água até, para não quebrarem dentro da água. Através desses terminais, o soldado em campo pode transmitir imagens capturadas por esse próprio terminal para um centro de comando e controle ou para os soldados que estão trabalhando junto com ele numa operação. Outro produto muito interessante é o sistema Gênesis, é um sistema de coordenação e controle de fogos de artilharia. O Exército já adquiriu duas unidades, pretende adquirir em breve outras unidades, além de rádio, sistemas de comunicações, armas que nós estamos exibindo aqui fora, está despertando muito interesse. Por muito tempo nós vimos um assédio de empresas internacionais com foco primário em vender ao Brasil. Nós anunciamos aqui nessa feira, tivemos essa satisfação de apresentar uma cooperação com uma empresa estrangeira, onde ela não só, obviamente, tem seus interesses também de penetração no mercado brasileiro, mas de buscar a nossa tecnologia e agregá-la às suas soluções que hoje eles vendem no mercado internacional. As expectativas sempre são trazer um número bom de visitantes e também trazer delegados oficiais que são convidados pelo Brasil para a feira. Isso é um processo longo, dá muito trabalho, mas é aquilo que dá mais satisfação ao nosso expositor, encontrar as pessoas certas aqui.